Fala, meus amigos, minhas amigas, chegando aqui com mais um vídeo no canal. Para quem não me conhece, me chamo Vaguinho Vigilante, daqui da cidade de Buriti, Rondônia. Estou colocando esse vídeo aqui no canal para mostrar para vocês as belezas aqui da roça. Sempre a gente está dialogando, colocando vídeo novo no nosso canal, tá? Canal Morando na Roça, Vaguinho Vigilante. Para você que chegou agora, deixe seu like, se inscreva no nosso canal e ative o sininho de notificação. Assim você vai estar recebendo todos os vídeos que a gente colocar aqui no canal, você vai estar recebendo no seu celular, beleza? Eu quero mandar um abraço pra galera aí, um abraço, um aperto de mão, né? Aperto de mão nessa época agora é difícil por causa desse coronavírus. Mas aí vai meu abraço pra vocês, pra quem tá mandando, perguntando lá no nosso canal. Sempre a gente tá colocando vídeo de suíno, né? Aqui da roça aqui. E pra você que tá sempre fazendo pergunta lá, pedindo pela formulação de ração que a gente tá passando, meu grande abraço pra você, tá? Meu forte abraço mesmo de coração. Eu nunca pensaria, nunca pensava, a gente até pensa, mas não acho que vai ser tão rápido desse jeito, do jeito que chegou nosso canal. Nós estamos chegando aos 2 mil inscritos, graças a Deus, eu quero agradecer muito a Deus para isso. E para isso acontecer, dependia de mim também, né, fazer os vídeos, colocar conteúdo no canal, mas dependia de vocês que estão aí do outro lado, para estar ajudando o canal a crescer. Então, vai meu forte abraço para vocês, meus agradecimentos, que Deus abençoe todos vocês, e todos os dias... Eu sempre falo no nosso canal aqui que nós somos uma família, né? Você está entrando na família, morando na roça. Então eu não deixo de agradecer primeiramente a Deus, segundo a vocês. Vamos deixar de enrolação, porque a nossa ideia aqui não é enrolar ninguém. É mostrar o dia a dia aqui na roça, aqui, as belezas aqui da roça, o que a gente está fazendo. E trocando uma ideia. E sempre eu falo, vocês que quiserem fazer uma pergunta para o Vaguinho, para o canal Morando na Roça aí, pode perguntar, pode deixar nos comentários aí que a gente vai estar passando, beleza? Há uns dois dias atrás, eu vou deixar no link para vocês verem aí, para quem não viu. A gente fez uma receita de sabão de álcool caseiro, né? A receita de álcool, sabão caseiro, que foi essa daqui. Eu até mostrei esse tablete de sabão, né? Passei para vocês no vídeo como fazia, como que a gente faz aqui. E aí eu falei assim, agora a gente vai ter que gravar mostrando como ficou. Que eu prometi para vocês que eu ia gravar mostrando para vocês esse vídeo, né? Esse sabão, como que ele ia ficar. O que que acontece? Devido ao tempo, a gente estava meio frio, período chuvoso, então a gente colocou ele na bacia, a gente preparou ele, colocou na bacia e deixou quietinho, porque a gente tinha mais sabão para usar. E a gente pegou e colocou na bacia e deixou ele quietinho lá, não cortou. E eu estava sem tempo para cortar esse sabão também. E aí a gente pegou e agora a gente resolveu gravar, eu falei, vamos gravar para mostrar pro pessoal, pra galera que está aí, você que está do outro lado aí, sempre está ajudando a gente aí. Você que vai no mercado, compra aquele sabão... Aquele sabão fraco para lavar roupa, você que mora na roça aí, né? Esse sabão é um sabão muito sadio, cheiroso para tomar banho. Ele é um ótimo sabão, tá? É um ótimo sabão, sabão de álcool, para quem conhece aí, ó. Ele não é aquele sabão que garra, sabão que, né, garra. Ó, esse sabão foi pouco dia que foi cortado. A gente cortou ele ontem, deixou ele quietinho na mesa aqui e já tinha embalado. Ele vai afirmando cada vez mais. Não é que o sabão fica duro, duro. Então o que acontece? Ele serve para você tomar banho, passar o sabão no cabelo, lavar pra caspa, né? Pra coceira na cabeça, pra caspa, você tomar um banho. Nesse tempo agora, com essa influência aí dessa infestação do coronavírus aí, pra você tomar um banho, lavar as mãos, né? Pra lavar as mãos, que eles pedem pra lavar as mãos, é o essencial, é a higiene pessoal sua. É muito bom, então o sabão de álcool, ele é ótimo, tá? Então vamos lá, pessoal. O que que aconteceu? Esse sabão aqui, a gente cortou ele, do jeito que você está vendo, chega mais perto aqui, Daniel, para mostrar. Lembrando que está meu filho gravando para mim aqui, meu câmera aqui, sempre está me ajudando. Ele deu 50 pedaços. 50 pedaços cortados aqui. E aí a gente, a bacia, como que a bacia ele cresceu muito, a gente resolveu colocar em outra bacinha, tá? Aqui eu vou cortar para vocês verem, tá? Aqui. Aí alguém vai me perguntar para mim, por que tá com essas manchas escuras aqui? Isso aqui é o álcool, pessoal. É o álcool, né? Quem quiser colocar, Vaguinho, mas aqui você pode fazer, pode colocar um corante nele para mudar de cor? Pode, aí é você que prefere, você que é desejo seu. Se você quiser colocar um corante, você pode colocar nele, para quem sabe fazer, sabe o que eu tô dizendo? Né? Chega pertinho aqui, Daniel, para me mostrar aqui. É um sabão desse aqui, se você quiser colocar um corante, você pode colocar um corante, ó, é um sabão firme, tá vendo? É um sabão firme, ó, ele não cola, tá? É um sabão bom, ó, você pode estar usando ele. Parece uma barra de queijo, né? E aí você pode colocar um corante e colocar a cor nele, do jeito que você querer. Se você quiser colocar ele dentro da forminha, você pode colocar também. Né? A gente colocou, foi cortando aqui, foi cortando e foi deixando. Tem umas manchas verdes aqui, isso aqui é a toalha que tava em cima, que a gente cortou.
E aí, ontem, e aí ficou essa mancha verde. Mas nada demais, tá? Aí você pode estar cuidando, você pode colocar a cor nele. E aí você pode estar usando. A gente vai fazer também a demonstração. Aqui, Daniel, a gente vai fazer a demonstração. Como que ele é bom para espumar, tá? Para lavar roupa, para espumar, para lavar vasilha, para dar brilho, tá? Que a gente mostrou lá, no vídeo lá atrás, como é que a gente fazia para dar brilho nas vasilhas. A gente colocou açúcar também, tá? Aqui ele está embalado, você pode estar colocando um papel sulfilme nele. Você coloca, isso aqui não é papel sulfilme, isso aqui é um plástico que eu coloquei. Mas você pode estar embalando com papel sulfilme e aí você pode estar vendendo, né? Pode estar vendendo. A gente sempre vende 4, 5 pedaços por 10 reais. Aqui em casa aqui, e você vende bastante. Então é um produto que você não vai ficar com ele em cada parada, se você quiser vender, tá? Então eu vou filmar aqui agora cortando esse daqui e mostrando pra vocês como é que ele ficou bom de cortar. Mostra aqui mais perto, Daniel. Lembrando que o Daniel sempre tá me ajudando aqui. A gente vai cortar o sabão aqui, ó, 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 em cima da toalha. Você pode cortar em cima de uma toalha mais velha. Você pode reparar que essa toalha tá rasgada aqui, porque pode querer cortar a toalha também, né? Então você aproveita e já corta tudo junto. Ó, macio. A gente tá cortando aqui o tamanho certinho. Mas você escolhe o tamanho que você quer, tá? Olha aí, ó. Ó. Aí eu venho aqui, ó. Eu quero desse tamanho. E eu quero desse tamanho. Cortou um pedaço, cortou outro. Vamos colocar esse pra cá. Esse vai ficar aqui. Esse vai ficar aqui, esse vai ficar aqui. Essa outra barra tá saindo aí, ó. Parece uma gelatina. A tendência dele é afirmando cada vez mais. Ó, ó. Aí você vê o tamanho que você vai querer, olha aí. Você pode colocar uma barra nessa aqui numa máquina de lavar, ela vai espumar bastante. Você vai ficar. Lembrando que daqui pra cá deu 50 pedaços. Olha o tanto que vai aumentar, o tanto que vai render. Aí você vai cortar aqui, ó. Ó, certinho, ó. Lembrando, turma, que essa parte aqui era dessa parte. Porém, a bacia ficou muito cheia. Não sei se vocês lembram no dia, a gente foi e dividiu, tá? E antes de endurecer, a gente dividiu. Então deu 50 pedaços lá, agora a gente vai fazer aqui agora. Cortei esse mais estreito. Não tem problema não, ó. É uma economia ótima, gente. Você sabe o que eu tô dizendo. Pra quem faz o sabão, sabe o tanto que isso aqui economiza. Em breve a gente vai estar fazendo também aqui no nosso canal o sabão líquido caseiro, tá? A gente vai fazer o sabão líquido também. Aqui, ó. Ó. Isso aqui economiza. Isso aqui pra você que mora na roça, na cidade também, mexe com oficina, tudo, né? Quem mora na roça aí, suja muita roupa, a gente... no dia a dia, na luta da gente. Então, o que que acontece? Suja muita roupa. Então, isso aqui é ótimo. Pra você que mora na roça, na fazenda aí, né? É muito ótimo. Você que trabalha na cidade, mexe com mecânica, você mexe com telado aí, isso aqui é ótimo, tá, pessoal? Você que tá passando nosso canal aí, esse aqui é o sabão caseiro de álcool, que a gente tá cortando e mostrando pra vocês. Vou contar aqui agora, Daniel, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Com 50, 77 pedaços deu esse sabão. Fora esse aqui, que esse aqui era da outra vez. Deu 77 barras de sabão. Essas 77 barras de sabão aqui, você vai usar muito, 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 muito tempo mesmo. Porque ele rende muito, né? Então o que acontece? Aqui ele ajuda, você vai economizar, né? Eu acredito com 40 reais, dependendo, porque eu gastei média de 8 reais no álcool, 12 reais no álcool, eu gastei média de 10, 12 reais também na soda, não tenho muita lembrança, mas eu acho que eu andei gastando uns 40 reais, né? 40 reais. Se você for comprar no mercado a barra de sabão hoje, pelos tantos de barra de sabão que tem aqui, os 77 barra de sabão, 77, fazer a conta, vai dar mais de 100 reais. Então, vai ficar muito caro. Então, além desse sabão aqui ser um dos melhores sabão para você tomar banho, para você lavar roupa, lavar vasilha, é um sabão muito higiene, né? Higienoso, porque ele tem um álcool no meio, a soda, né? E aí fica a critério seu, você colocar uma cor, tá bom? Fica a critério, você que prefere lá, se colocar ou não.
Tá bom? Você que chegou agora no nosso canal, se inscreva. Você caiu de paraquedas, se inscreva no nosso canal, deixe seu like aí, ative o sininho de notificação. E aí vai estar ajudando o canal a crescer. A gente sempre vai estar passando dica aqui na roça aqui. As dicas da gente aqui vão ajudar muitas pessoas, já ajudou. E deixe seu comentário se você gostou aí também. Deixa o like, aquele joinha lá para estar ajudando o canal. E deixa um comentário lá. Você que precisa da receita de sabão, pode estar entrando em contato com a gente. Meu número eu vou colocar na descrição também aí para estar ajudando. Você que precisa da ração suína, pode estar pedindo pra gente aí, tá? Várias coisas aqui na roça aqui. E o próximo vídeo que a gente vai fazer sobre sabão é o sabão líquido que a gente vai preparar. Vai estar gravando e mostrando pra vocês aí, tá bom? Esse foi o nosso vídeo de hoje, simples. Mas é de coração que a gente faz, a gente grava aqui. É de coração, tá bom? Ó, nós vamos fazer a comprovação aqui agora. Eu até tinha finalizado o vídeo, mas eu tinha esquecido de finalizar o vídeo fazendo a demonstração para vocês como ficou o nosso sabão. Então, para isso aí, a gente tem que colocar em prática o que a gente fez. Aqui, ó, o sabão é o mesmo sabão, tá? Então, a gente vai colocar em prática aqui agora. Eu vou passar nesse pano aqui e vou mostrar para vocês como que ele vai ficar, como que vai espumar aqui, né? Aqui, ó. Ó. Passa no sabão, tá? Vou demonstrar pra vocês como que vai ficar aqui, ó. Ó, ó. Aqui pode deixar quantos minutos mais ou menos? Você pode deixar uns 40 minutos aqui, depois você pode tirar ele, ó. Ó, a comprovação. Você pode estar usando, fazendo assim também, na máquina de lavar, tá? Ó. Olha pra você ver, ó. Olha lá, a espuma que ele dá, ó. Esse aqui é o sabão de álcool, tá? É o mesmo que a gente cortou lá atrás. Olha aí, ó. Você pode deixar o pano aí. Ó, botão de espuma. Ó. Beleza? Então, é isso aí. Eu quis demonstrar pra vocês como que ele espuma bastante. É um sabão muito bom. E muito higiene, né? Porque ele tem um álcool no meio, a soda, né? Ó, é o sabão. Ele é um sabão que ele derrete fácil, né? Aí, ó. Ele não pode deixar no sol. Porque se deixar no sol, aí sim, aí derrete, tá bom? É o que a gente usa aqui, ó. O nosso uso tá aqui, ó. O sabão do nosso uso. Então, é do mesmo sabão, ó. Tá? Então é isso aí, pessoal. Valeu.